90 mil reais, 90 mil reais, sabia que dá para você ganhar todo esse dinheiro com uma franquia de educação? No vídeo de hoje eu trouxe quatro marcas para você considerar e uma delas é perfeita para quem quer trabalhar com adultos. Vamos ver? Olá, eu sou o Henrique Mal Empreendedor, tenho 9 redes de franquias, mais de 1.800 franqueados, muitos anos atuando nesse setor de franquias e aqui no canal do YouTube eu ajudo empreendedores, pessoas que querem empreender nesse setor de franquias, levando conhecimento, marcas, informações na sua jornada empreendedora. Eu te ajudo como? Levando conteúdo e você também me ajuda. Como, Henrique? Inscreve no canal, vamos levar esse conteúdo para o maior número de pessoas. Inscrevendo aqui, ó, ajuda o YouTube a entender que esse canal tem um conteúdo legal. Então, ó, se inscreva no canal, ativa o sino, porque toda semana tem conteúdo saindo por aqui. Rodando aqui pela feira, encontrei um modelo que é fantástico na área da educação, voltado a um público infantil, jovem, Exponencial Cursos. Anota esse nome. Vai espalhar unidades pelo Brasil inteiro. Diógenes, explica como funciona esse modelo de franquia. Maravilha, Henrique. A Exponencial Cursos é um curso, é uma escola de cursos livres voltada para crianças e jovens para formar para as profissões do novo mundo. Nós somos uma escola 4.0 com modelo de negócio com os cursos de robótica e programação, desenvolvedor de games, YouTube, matemática, inglês e empreendedorismo e educação financeira para crianças e jovens. Legal. E o objetivo de expansão é nível Brasil ou tem alguma região específica? Nível Brasil. Nós já estamos em todas as regiões do Brasil, estamos crescendo, atendemos todo o Brasil. Legal. Uma coisa que eu gosto, ó, senhorita, vem cá, você vai sair no vídeo. É o seguinte, eu fiquei sabendo que tem uma franqueada da Exponencial. E nada melhor do que escutar da franqueada se é um modelo de negócio de sucesso ou não. Tá parecendo que ela tá no shopping, gente. Tá cheio da sacola aqui. Mas fala pra gente, modelo Exponencial. É sucesso, não é? Pode falar a verdade, tá filmando. Sucesso total, um negócio totalmente diferenciado no mercado. Então não perca tempo, vem ser Exponencial também, viu gente? É muito bom mesmo. Ó, falando uma franqueada da Exponencial, hein? Vai ter todo o suporte. A Exponencial faz parte de um dos maiores grupos de franquias do Brasil. Encontre sua franquia, eu garanto. Franquia de sucesso, hein? Setor de educação. Investimento a partir de 105 mil reais é possível tornar um franqueado da rede. Rentabilidade, vou só rentabilidade para a gente fechar aqui, média de quanto? 40%, porque é um modelo interessante, simplificado, em que você não tem que ter muitos custos altos. A Samara, nossa franqueada na unidade Barreiro, está aí para provar Belo Horizonte. 40% é a nossa rentabilidade. É isso aí, se você gostou do modelo de negócio, o link está na descrição do vídeo, vai lá, ó, para ter mais detalhes desse modelo de sucesso. Para quem está buscando uma franquia de escola de idiomas, encontrei o IASAS. É isso que se fala, né? O IASAS, né? Isso mesmo. E eu fiz propositalmente. Passei na frente. Sabe por quê? Porque o meu inglês é horroroso. É péssimo, é péssimo, péssimo, péssimo. Eu preciso de uma unidade próxima da minha casa. Play Sam, but the second time I have control the match. Então eu tenho que promover essa marca para incentivar empreendedores a entrar para dentro do modelo de negócio, porque eu só sei falar the books on the table, mais nada. Play in the left, the right, in the middle. Julianes, oh my God! Juliana, explica pra gente como funciona. Mendocinha fica rindo. Ele fala... Mais ou menos. Mais ou menos, entendeu? Mas aí, tendo uma unidade próxima da gente, Mendonça, nós vamos se matricular lá. Juliana, explica pra gente como funciona o modelo de negócio. Maravilhoso. Bom, então, já estão mais do que convidados para conhecer uma unidade IASG pertinho de vocês. E eu vou te falar uma coisa. O IASG não é só uma franquia de idiomas. O IASG, ele é um hub educacional de idiomas. O que isso quer dizer? Que além da franquia, os nossos franqueados, eles têm a oportunidade de operar outros modelos de negócio. A gente tem, então, o IASG for Schools, que é o nosso franqueado consegue fazer parceria com o colégio. E com isso, ele escala um negócio. É um modelo de negócio super interessante, que traz escalabilidade, que traz mais receita.
Temos também o Yazid Travel, que é a nossa agência de intercâmbio, e com isso a gente promove educação internacional para alunos que são Yazid e para alunos que não são Yazid, mais uma receita para o nosso franqueado. E também o Yazid Explore, que é uma inovação, é um programa que em inglês desenvolve as competências socioemocionais, desenvolve a aprendizagem criativa. E com isso tudo, você é franqueado Yazid, tem 4 modelos de negócio em um. Então não é só uma franquia. Legal. Vamos falar agora do suporte, mas vamos falar no idioma agora em inglês? Beleza, aí sim, mano. Meu Deus! Mentira, eu não sei falar, eu tô brincando, eu não entenderia nada. Então aqui, explica pra gente. Mas agora eu vou te pegar. Não, negativo. Vamos lá. Suporte, vamos, papo sério aqui, ó. Suporte. O que que o empreendedor franqueado vai ter tornando-se franqueado da rede? Maravilha. São 72 anos de marca. O Yazid, ele é pioneiro no segmento de serviços em franquias. E com esses 72 anos, a gente já tem aí bastante estrada, bastante experiência para oferecer para os nossos franqueados o melhor ecossistema em termos de suporte, né? É um suporte relacionado à marca, a fortaleza de marca, ao marketing, a campanhas promocionais para trazer mais alunos, um suporte relacionado à entrega do serviço, que é um suporte pedagógico, o nosso ecossistema de produtos, que está em constante atualização, também os nossos sistemas, que são sistemas homologados pela franqueadora, e o nosso time, né, que é a cereja do bolo, que oferece aí o suporte diário constante para os nossos franqueados através de transferência de know-how, junto com um programa de excelência em franquias, que já é do Yazid há alguns anos e que já vem se renovando aí há mais de 5 anos para entregar para o franqueado um manual de operações completinho, redondinho, para que eles tenham excelência na gestão da franquia deles. Legal. E investimento, ele é a partir de quanto? E as faturas... Aí, tá vendo? Eu tô embolando também. Faturamento médio das unidades gira em torno de quanto? Muito bom. O investimento, então, de novo, para uma franquia que te dá 4 oportunidades de negócio e 4 oportunidades de receita, a partir de 250 mil e varia até R$400 mil investimento inicial, tá? Depende, obviamente, da praça e do que a gente vai precisar fazer no ponto comercial do nosso franqueado. E receita, nós estamos dizendo aí de 80 mil por mês, é uma média que o franqueado consegue atingir de receita mensal num período que ele já está encontrando o break-even da operação. Legal, e desses 80 mil, qual que é a média de rentabilidade final? A gente fala, dentro do nosso programa de excelência, de 20% de lucratividade mensal. É, o que é um indicador aí que a gente busca com todas as nossas unidades franqueadas. Legal, então se você gostou do modelo de negócio, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Vai lá, entre em contato com a marca para ter todos os detalhes desse modelo de franquia. Já pensou atuar no setor de educação voltado ao público infantil, jovem? E acabei de encontrar aqui a Rep. Eu estou aqui com o Otoniel, que vai falar sobre o modelo de negócio. Explica para a gente. Boa tarde, tudo bem? Prazer estar aqui com vocês. A Rep, ela é uma escola, um hub educacional, conforme você falou, para crianças e jovens de 5 a 17 anos. Nós ensinamos programação e tecnologia, educação financeira e comunicação oratória. Né? Nosso modelo de negócio já é bem diferenciado. Nós temos 3 modelos de negócio para cidades de pequeno, médio e grande porte. E temos mais de 60 franquias no Brasil. Estamos também em Portugal e Espanha. E nós também temos mais de 60 escolas, porque também trabalhamos com o modelo B2B, né, que tem parceria com escolas no intra e extracurricular. Né, caso você queira conhecer, né, vem aqui na Rep, que a gente vem ser feliz com a educação. Olha, rapaz, o cara fala bonito, hein? Fala bonito e aqui, explica pra gente, hoje vocês estão buscando franqueados no Brasil inteiro ou alguma região em específico? Brasil inteiro, nós temos já franquias espalhadas por quase todos os estados do Brasil, estamos mais concentrados agora no sul, mas agora a expansão esse ano, norte e nordeste começou a ganhar força. Legal, qual a característica do empreendedor que vocês estão buscando para fazer parte da rede de franqueados? Nós queremos pessoas apaixonadas por educação. Para trabalhar com educação tem que ter a veia educacional, então queremos pessoas que queiram realmente transformar vidas. Legal, o investimento ele é a partir de quanto? 146 mil você já consegue ter uma franquia rodando e transformando várias vidas. Faturamento gira em torno de quanto e qual em média é a rentabilidade do franqueado? Faturamento gira em torno de 65 a 90 mil reais, média. O ponto de equilíbrio de 7 a 10 meses, tá? E
Qual que era a outra pergunta que agora eu esqueci? Rentabilidade. Sabe por quê, Otoniel? Porque o pessoal fica querendo saber quanto que ele vai colocar no bolso. Eu vou investir tanto, mas quanto que eu coloco no bolso? Vamos lá. Resultado, estou procurando resultado. Rentabilidade, 25% a 30% nossa margem e o retorno para o parceiro. Legal, ó. Se você gostou do modelo de negócio, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você entrar em contato com a marca e ter todos os detalhes desse modelo de franquia. Para você que está buscando uma franquia de cursos profissionalizantes, acabei de encontrar aqui a via certa. Quero entender mais sobre esse modelo de franquia. É isso aí, né? Você que busca investimento na área da educação, a franquia mais completa do mercado. Hoje nós atuamos em 7 áreas diferentes de negócio, né? E nessa área da educação, que é bem lucrativo, nós temos várias praças disponíveis. Hoje a Via Certa está presente em 8 estados brasileiros. É uma franquia que nasceu no interior do estado de São Paulo e vem ganhando aí cada vez mais o Brasil. Legal. E quais os cursos que são oferecidos nas unidades Via Certa? Eu vou falar alguns, são mais de 40, né? Nós temos, por exemplo, auxiliar de veterinário, atendente de farmácia, tem informática e tecnologia, youtuber, robótica, vendas, marketing. É uma infinidade de cursos. Legal. E as modalidades de franquia são o quê? Lojas de rua, escritórios comerciais, shoppings? Temos lojas de rua, nós temos também uma modalidade que é dentro de um supermercado popular e os investimentos são a partir de R$89 mil. Legal, o cara fala bem, viu? Cara, eu quero fazer um curso de youtuber, tem lá também? Claro que tem. Eu vou ter que ir numa Via Certa, vou ter que fazer esse curso, né? Pra dar uma aprimorada aqui, pra falar melhor ali no meu canal do YouTube. Fala pra mim aqui, ó, investimento você comentou, ele é a partir de... R$89 mil. Faturamento médio das unidades e rentabilidade gira em torno de quanto? A rentabilidade, nós temos franquia que já atingiu 42%. A gente, sempre o número que a gente registra é de 25% a 35%. Teve esses picos, né, de 42% e o faturamento aí na casa de R$70 mil, o médio. Legal. E vocês estão buscando franqueados em alguma região específica do Brasil ou nível Brasil? Nível Brasil, e nós temos oportunidade também do nosso regional, que é o franqueado desenvolvedor de área. Nós estamos com várias áreas aí disponíveis e é uma grande oportunidade. Legal, então se você gostou do modelo, quer mais informações, link está aqui, ó, na descrição do vídeo, para você entrar em contato com o time de expansão da marca e ter todos os detalhes da Via Certa. Gostou das marcas que eu trouxe, ó, direto lá da feira da ABF? Ó, legal, né? Rodei, fiquei rouco, mas... segui a minha missão de trazer conteúdo para você, ó. Lembrando que o link das marcas está aqui na descrição do vídeo para você entrar em contato. E, ó, e sempre tem aquele videozinho do lado esperto que eu deixo você, ó. Confere lá.